negro andando de Fusca em São Gonçalo com um cruzeiro no bolso. Não é nada. Porque negro não é gente, porque Fusca não é carro, porque cruzeiro não é dinheiro, São Gonçalo não é lugar. A gente estava no primeiro bimestre, aí chegou o professor de História do Brasil, iniciou a aula, aí parou de dar aula e falou assim, vou contar duas piadinhas. O que é negro andando de Fusca com um cruzeiro no bolso em São Gonçalo? Aí ele mesmo respondia, falava assim, não é nada, porque negro não é gente, porque Fusca não é carro, porque São Gonçalo não é lugar e porque um cruzeiro não é dinheiro. Aí ele contou outra piada, racista também, aí eu interrompi a aula e falei assim, professor, além dessa piada ser sem graça, é uma piada racista. Aí ele falou assim, então toma essa, o que nasce de uma macaca grávida e de uma negra grávida, dois macaquinhos. Aí ele começou a rir, aí eu falei assim, professor, e a gente começou a discutir, né? Aí ele falou assim, olha, racista é você, você além de ser racista, racista e complexada. Aí eu falei assim, tudo bem, então desde o momento que a gente sabe dos nossos direitos e começa a lutar em prol deles, é sinal que a gente é racista, é complexada e é tudo mais. Aí eu falei assim, então racista é o senhor. Aí a gente continuou a discutir. Aí passou dois dias, eu fui no Movimento Negro, fui no IPCN, convoquei outras entidades. A gente fez uma passeata, nós fizemos uma manifestação em frente ao colégio, né? Eu sei que o resultado foi o seguinte, o resultado que a direção ficou a favor do professor, o professor continua dando aula lá, e eu tive que ser obrigada a sair daquele colégio que eu estava recebendo ameaças de morte e etc. Desde o início, a ideia do SOS Racismo é expor o que tradicionalmente se escondeu no país, é o racismo. Esse racismo que nós aprendemos desde pequeno. Quando eu digo que eu sou racista, eu digo o seguinte, eu não gosto de mim. Né? Eu não gosto de mim, eu não aprendi a gostar de mim. Eu estou aprendendo a gostar de mim depois de adulto. Estou aprendendo a me amar depois de adulto. Isso dói, isso é difícil, isso é complicado. Então, quando eu assumo que eu sou racista, eu posso dizer que qualquer outro brasileiro é racista. Posso dizer sem nenhum problema de assustar essa pessoa, não. Não quero amassar essa pessoa, não quero bater, não quero brigar com essa pessoa. Não quero violentar essa pessoa, não. Só quero tentar abrir o peito dessa pessoa. Brasileiro é difícil, porque ele repete o que ele viu, o que ele ouviu. Ele não sabe, ele não se sabe racista. Ele simplesmente reproduz um comportamento racista. Tanto que, se você fizer uma entrevista aqui entre brancos, todos eles vão afirmar que existe o racismo. Mas se você for perguntar se eles são racistas, eles vão dizer que não. Existe racismo no Brasil? Existe. Você é racista? Depende do que você considera racismo, que, sei lá, eu não me considero assim, não tenho preconceito nenhum contra a pessoa de cor, não. Agora, que existe racismo, existe. Existe racismo? Existe racismo. Existe. Você é racista? Não, eu acho que não gostaria de ser racista, mas de repente a gente tem sempre um cunho de racismo na gente, né? A marca do racismo. Mas um amigo que eu tinha me convidou uma vez para passar um fim de semana na casa de praia dele, etc. E tal. Eu cheguei com minha família e eu percebi perfeitamente, quer dizer, eu escutei, que quando a gente parou na frente da casa dele, ele estava dentro de casa já, né? O casal estava dentro de casa, com um outro casal que também tinha sido convidado e que eu não conhecia. E antes de cruzar o portão da casa dele, ele fez o meu currículo vitae para esse outro casal convidado. Aí dizendo, bom, é o fulano de tal, e eu escutando, quer dizer, ele é professor da universidade tal, é o arquiteto não sei de onde, é o chefe do departamento não sei de que, etc. Estando toda uma ficha, como que? A justificar o convite que ele me tinha feito. Isso é uma violência, entendeu? É isso que as pessoas precisam entender. Isso é uma violência. A minha vontade, aí é que está a dificuldade, a minha vontade foi de voltar e vir embora. Mas fica uma divisão muito grande. Fica uma divisão grande, né? Quer dizer, se eu volto, as coisas ficam claras, mas ao mesmo tempo haveria talvez, né? Ou haveria, talvez não, haveria com certeza
uma acusação, né, de que eu fosse uma pessoa doente. Sou maluco, aquele cara é maluco. Pelo contrário, imagina, eu estava elogiando ele quando ele chegou e ele pega o carro e volta. Esse cara é doido, pirado, né? Complexado, coitado, um rapaz tão inteligente. E é isso que acontece. E aí a gente fica entre essa barreira, é extremamente difícil. Muito difícil. Esquizofrenizante. É esquizofrenizante mesmo. Que fica na barreira do... Eu sou... Será que eu sou... De repente você começa a perguntar, será que eu sou louco? Não, vai ver, o cara gosta de mim, a beça, imagina. Ele tá me elogiando porque gosta muito de mim, ele me adora e tal. Então, puxa, ele é um cara que me admira, mas porra nenhuma, né? Porque, né, se fosse o contrário, se estivesse eu lá dentro, o amigo dele chegando, ele não ia me dar a ficha do amigo. Todas as pessoas brancas, né, que eu tô entrevistando, todo mundo diz que existe racismo, mas que a pessoa não é racista, né? Você acha que a gente tem dificuldade, nós brancos, de ver esse problema, de encarar isso, de mexer nisso? É, certamente, né? Porque eu acho que a gente não está sentindo racismo, né? Porque já que a gente é branco numa sociedade que os brancos têm a supremacia, não tem consciência diária como teria certamente um preto, né? E eu acredito que, por mais que você não queira ser racista, toda a educação da gente foi uma educação racista. Então, a gente tem dentro da gente... É uma base racista mesmo na nossa educação. Pode tentar lutar contra isso, mas todo mundo é racista. Quantos anos você tem? Eu, 16. 16? Tá estudando? Não, trabalho. Ajudo minha família. Quantos anos você tem? Eu tenho 17. Tá estudando? Tô. Escola pública ou particular? Particular. Tem algum negro na tua sala, ou negra? Não. Você lembra de, nos outros anos, de ter tido algum colega de turma negro ou negra? Não, nunca tenho. Na realidade, eu acho que não encarar esse problema de frente é uma das razões que fazem que o racismo continue existindo no Brasil. É, sim, um problema cultural. Eu acho que tem muito de cultural, né? Mas eu acho que o indivíduo da raça... por exemplo, a falta de acesso às melhores escolas, à informação, isso aí eu acho que é um dos fatores muito fortes, tá? Por isso que o econômico rebate no problema cultural e no social do racismo. No momento que o negro começa a ter acesso aos meios de... que possa aprimorar a sua cultura, a participar das coisas, eu tenho a impressão que esse problema vai ser encarado de frente e, digamos assim, no médio e longo prazo, nós possamos, quer dizer, o povo brasileiro, a raça brasileira, deve chegar à conclusão que esse problema tem que ser enfrentado. Capoeira, quer dizer, ela é uma forma de luta criada pelos negros, né, na época da escravidão, né, um meio de defesa do negro, né? Ele atacava e corria. A capoeira foi feita para não ser agarrado. Era uma luta de ataque e sair fora, não ficar no pedaço. Então ficou o nome. Ó, o negro caiu na capoeira, o negro fugiu da capoeira, ficou o nome capoeirista. Então eu sempre procuro, através da capoeira, levar a mensagem. Uma mensagem desse povo sofrido, que eu digo hoje, que o negro, que era escravizado ontem, é o trabalhador de hoje, nós estamos na mesma luta. O que, que é Exu? O que, que é Exu? Exu é uma entidade aí de... Não sei se é de Umbanda, né? De Candomblé, que é uma coisa maligna. Não sei bem. Se entende na cultura iorubá que cada pessoa, cada ser... Não só a pessoa humana, mas todo ser vivente possui seu Exu, que é o seu princípio de transformação. Exu é um orixá e simboliza o princípio filosófico de transformação, a dinâmica universal. Sem transformação, nada chega a existir. Quer dizer, Exu pré-existia toda a ordem do mundo e faz parte de tudo aquilo que existe. E é graças a Exu que tudo existe. Ele é o guardião, é aquele que guarda a comunidade. E quando é que Exu se revolta? É quando a vida da comunidade está em jogo ou correndo perigo. E esse perigo e correndo, esse correr perigo quer dizer se algum elemento daquela comunidade não está socialmente, é social e politicamente bem. Então Exu estabelece a revolução ou a contradição para estabelecer a ordem. Ele não é um perturbador
apenas pelo perturbador ou dentro dessa visão de diabo, de chifre, rabo e tridente, como é na visão de mundo cristão ocidental? No meu entender, todo processo de dominação de um povo por outro, ele procura negar aquele outro, negar no sentido total. E negar um homem implica em negar a sua cultura. Quer dizer, a negação da cultura negra está dentro desse contexto de negação total do ser, né, do ser negro. E Exu, como elemento fundamental dessa visão de mundo, e que dá justamente essa diferença básica entre as visões de mundo ocidentais e as visões de mundo africanas, que é a admissão do princípio de transformação, da dinâmica, de nada estático, né? Isso, por isso, fundamentalmente, é que Exu é negado e que é associado ao mal. Quer dizer, o outro é visto como uma coisa negativa, né? De uma forma total. E Exu, então, tem que ser negado. Porque Exu é a própria contestação. Exu também simboliza o princípio de comunicação. Quer dizer, nesse sentido, ele preside as relações sexuais, por exemplo, porque são comunicação, as relações sexuais são comunicação. E dentro da visão de mundo judaico-cristã, as relações sexuais são associadas ao pecado. Como é que você acha que o branco vê o negro no Brasil? Muito mal. Como uma coisa ruim. É preguiçoso, burro, sujo, feio, quer dizer, tudo um estereótipo negativo. E como é que o negro vê o branco no Brasil? O negro vê o branco ainda como senhor, como patrão, como opressor, como explorador. E de que forma isso pode ser mudado? Eu acho que isso só vai ser mudado o dia que a gente realmente tiver uma democracia racial, onde os negros possam ocupar um lugar que lhes cabe na sociedade. E onde eles não sejam, quando eles não forem mais discriminados, aí nesse momento, quando eles começarem a se sentir seres humanos, essa coisa pode ser minimizada. Quando é que o crioulo dança? O crioulo dança todos os dias, né? Quando ele desce o morro para trabalhar 24 horas por dia, sem direito a nada. E o crioulo dança com sua arte, sua cultura e sua resistência negra. We'll be right back.
sua opinião, o que que leva um branco a se tornar racista? É o sistema. O sistema, se você olhar a televisão, você pega um troço fácil para as pessoas entenderem mais rápido. Você pega na televisão um anúncio de cigarro. Você nunca viu um negro anunciando cigarro. E a maior parte do negro fuma como eu fumo. Aparece um anúncio de brinquedo de criança, não tem uma criança negra brincando. Quer dizer, então eles colocam o negro no gueto, né? E isso vai se reproduzindo. Através da escola é a mesma coisa, onde você pega no livro didático a família. Qual é a família que você vê? Você vê uma família de branco, um casal com duas crianças já fazendo planejamento familiar e uma negra na cozinha. Então essa criança que está estudando, ela vai se tornar racista. Se não tiver um pai e uma mãe com a cabeça democrática, sem ser racista. Então, o que leva o branco a ser racista é o sistema. Agora, eles são responsáveis por essa discriminação. E eles, junto com a gente negro, com nós negros, é que tem que mudar isso tudo. Engraçado são as pessoas. Elas ficam assim, ó. Ah, eu acho... Eu falo assim, olha só como é que ele é negrinho. Não, ele não é. Ah, esse daqui não vai ser tão negrinho assim, não. Olha só, a gente tem que olhar o saquinho. E o saquinho não é negrinho, então ele não vai ser negrinho. Assim mesmo. É. Então elas ficam... Quem vem visitar, quando tá neném e tal, vem visitar, fica preocupada. Olha o cabelo, como se negro não tivesse cabelo liso. Entendeu? Olha o cabelo, diz assim... Olha, esse cabelo não vai enrolar. Vai ficar lisinho assim, igual o seu. Então, as pessoas ficam muito preocupadas em saber se a criança vai ou não ser negra. Entendeu? Elas olham. Aí, pô, meu filho já está com 2 anos. Não ficou. Eu digo assim, olha só como é que ele está criolinho. Ah, não diz isso do seu filho, não. Como se isso fosse... Eu estivesse xingando meu filho. Ah, não, ele não é tão negro assim, não. Ele é moreninho. Entendeu? Então, agora, discriminação com as crianças. Primeiro, é filho da empregada? É adotivo? Entendeu? Quer dizer, é seu filho? Ninguém diz. Ah, eu entrei no ônibus, aí sentei num banco, uma senhora pegou, levantou do meu lado e foi lá pra frente. Aí sentou normalmente. Só essas coisas. Foi... É, senti que foi. É, porque foi, né? Acontece, olha, preto, ladrão, essas coisas assim desse tipo. Aí só, mas... Como é que é isso? Como é que você se sente quando isso acontece? Deve acontecer muito, né? Você sente pelo olhar das pessoas. Quer dizer, a transmissão é de medo, tem até medo. Em relação a medo, a receptividade das pessoas, assim. Só, mais nada. E em relação, assim, vamos supor, você tá andando de carro na rua, normalmente você é parado por um guarda, mas não parado em sentido de o cara tá fazendo uma função de trabalho dele normal, mas porque você é preto. Qual é teu nome? Andréa. Andréa, me diga o seguinte, essa situação deve te obrigar a de repente, por exemplo, sair munido de documentos, o que não acontece com um rapaz branco, isso, normalmente. Perfeito. Como é que, eu quero saber isso, como é que isso é na sua vida, né? Você tem que sair mesmo com carteira, porque senão é uma coisa mais complicada, exemplo, como é que... É, tenho que sair, mas hoje, por exemplo, não tô com documento, quer dizer... Pode acontecer de eu ser parado, eu vou ter que estar dando aquelas explicações, aí o cara pergunta onde é que eu moro, meu nome... Quer dizer, pra mim ele pode ser mentira, o que ele vai estar me falando também pode ser mentira. Pode ser que meu nome é André, ele não vai acreditar, não tá vendo nada. Mas tu acaba saindo inconscientemente, pra te aborrecer, você acaba levando documento, aquela coisa toda, que você pode ir pra praia, podendo não levar, pode perder ou pode ser assaltado, você tem que levar pra evitar aborrecimento que a própria pessoa cria, né? Pelo próprio racismo em termos, se fosse uma pessoa branca não aconteceria. Looking for glory.
Você está me perguntando se a polícia militar, quer dizer, se a polícia, de uma maneira geral, discrimina as pessoas pobres e negras. A sociedade brasileira foi organizada de modo a que todas as pessoas, instituições, e principalmente as instituições públicas, discriminem as pessoas pobres e negras. A polícia está nesse contexto. E a polícia já aparece no, na sociedade moderna, né, quando ela apareceu, com essa função, né, mais ou menos, de proteger quem tem de quem não tem. Quando você chega, quando você vai na cadeia, no Rio de Janeiro, e vê que a predominância de negros, você não pode concluir que só os negros delinquem. Uma outra conclusão que você pode tirar é que apenas os negros vão para a cadeia, os negros e os pobres. E pode concluir também que os brancos que praticam os delitos, mesmo que sejam delitos da mesma natureza dos negros, conseguem não ir para a cadeia. E mais, e que os brancos, normalmente os brancos, principalmente os brancos da elite, da classe média para cima, esses praticam outros tipos de crimes. E que normalmente esses crimes não estão catalogados como crimes. O grande problema do Brasil é que nós aprendemos a conviver com a violência. Nós aprendemos a torná-la aceitável. Quantas vezes eu ouço falar assim, não, mas o cara deve ter feito alguma coisa. Se está apanhando é porque fez alguma coisa. A correia, né? O cinto, ainda é o grande instrumento de educação no país. Isso não vai mudar com escola, não, gente. Isso não vai mudar com escola. Isso vai mudar com campanhas massivas, massivas de exemplo. De exemplo de mudança. Com leis que coíbam isso. Com interferência efetiva da sociedade na sociedade, né? Da vizinhança com a vizinhança. As pessoas têm que se meter um na vida do outro. Porque nós aprendemos a não nos meter na vida do outro no momento em que escutamos o ruído abafado da violência em algum lugar. Quando é que a policial negra dança? Como
sente um policial negro no seu trabalho sendo obrigado a reprimir o negro? Não tenho nada a declarar, sinto muito, mas não tenho nada a declarar. Se você não estivesse com farda nesse momento, você estaria nesse movimento? O negro unido derrota o racismo! O negro unido derrota o racismo! Nada mudou! Vamos mudar! Assim não dá! Negão, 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 lutando contra a opressão! Negão, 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 lutando contra a opressão! Negão, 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 lutando contra a opressão! Eu acredito que a sociedade brasileira hoje, nesse centenário da abolição, nesse centenário de república, ela começa a refletir uma coisa muito maior, que é reconhecer a fragilidade do seu sistema à medida que não vê no negro fator importante no desenvolvimento e na capacidade de articulação de todos os setores dessa sociedade. Enquanto negro, enquanto representante de uma entidade, eu acredito que essa sociedade ela vai sofrer a sua grande transformação no momento em que esses setores mais conservadores passarem a perceber da importância e da capacidade do negro na transformação social brasileira. É, a gente quer valer o nosso amor. A gente quer valer nosso suor. A gente quer valer o nosso humor. A gente quer do bom e do melhor. A gente quer carinho e atenção. A gente quer calor no coração. A gente quer sua alma de prazer. A gente quer ter muita saúde. A gente quer viver a liberdade. A gente quer viver felicidade. É, a gente não tem cara de panaca. A gente não tem jeito de babaca. A gente não está com a bunda exposta na janela pra passar mão nela. Pleno direito, a gente quer viver todo respeito. A gente quer viver uma nação. A gente quer ser um cidadão. A gente quer viver uma nação. É, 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 é. É, a gente quer valer o nosso amor. A gente quer valer nosso suor. A gente quer valer o nosso humor. A gente quer do bom e do melhor. A gente quer carinho e atenção. A gente quer calor no coração. A gente quer sua alma de prazer. A gente quer ter muita saúde. A gente quer.